de tudo que ela tem de ruim. Bora. Vou vender ela pra você. Lá. Aí você fala, quando chega lá, manda um vídeo pra mim. Não, eu vou mandar as fotos dela, vou tirar ela da garagem, que ela tá em sítio. Eu sou do Palmar, sempre vou lá. Eu vou tirar ela do Aí ela vai o sol, aí eu vou tirar aqui, ó. Frente, Manda pra mim que eu vou parar. vai passando aí, essa foi Ô André, 70 talvez essa porra. Aí você 80. Tem uma loja de serviço lá, então ela, eu vou viajar com ela, revisãozinha geral. Umas ondulaçõezinhas, mas muito pouco. Sem dúvida. Mas não é